Desde 2008 no ar, a Rádio Caetaninho Tribal Show ocupa as ondas sonoras do Instituto Estadual Padre Caetano, no começo das aulas e nos intervalos. A programação é feita pelos alunos e professores e vai ao ar todos os dias letivos. A partir de 2008, nós iniciamos a partir de um projeto que a gente organizou através do curso de mídias na educação da UFSM. A nossa rádio ela é direcionada para o lado pedagógico. E dentro dessa proposta, nós estamos gradativamente procurando inserir o pedagógico, principalmente nas séries iniciais, nós já começamos. Gratificante quando a gente percebe que o aluno, ele quer se envolver nesse tipo de atividade. O projeto procura desenvolver a habilidade de comunicação dos alunos envolvidos, assim como os valores de responsabilidade e disciplina. Ah, sim, claro que eles exigem mais de nós, né? E antigamente eu chegava atrasado, sempre, todos os dias eu chegava atrasado. Aí agora o professor pediu para eu vir antes de eu bater e tocar a música antes de eu bater, aí eu agora tenho que vir antes daí. Além de músicas, a programação traz informações relacionadas à escola e recadinhos da galera. A rádio foi muito boa, assim, para o nosso colégio aqui, para nosso meio escolar. Eu gosto bastante da rádio, assim. Eu acho ela muito legal. Interessante, que a gente aprende bastante com ela. Eu acho legal porque eles tocam música legal e é isso que eu acho. Dentro da escola, o que a gente está realizando e elaborando são projetos que venham a contribuir para o aprendizado da criança, especialmente em relação à leitura e escrita, envolvendo a música, tudo que tem no programa de rádio, onde os alunos poderão estar divulgando aquilo que eles vêm realizando no decorrer do processo. E a rádio, no caso, vai ser uma ferramenta que vai mobilizar e ajudar eles a se interessarem mais nesta produção.